Leve ao fogo baixo 2 latas de leite condensado com 2 colheres de sopa de manteiga sem sal. Mexa até o ponto de brigadeiro, quando começa a desgrudar da panela. Desligue o fogo, adicione 1 lata de creme de leite sem soro. E deixe esse creme esfriar na geladeira para continuar a receita. Enquanto isso, você prepara a ganache. É só levar ao micro-ondas 300 gramas de chocolate meio amargo picadinho com 1 lata de creme de leite. A cada 30 segundos você para o tempo do micro-ondas e mexe bastante até derreter por completo. O ideal é que não fique muito quente para não queimar o chocolate. Agora o creme branco já deve estar frio e você pode seguir com a montagem da sobremesa. Sobre o creme branco, coloque as uvas cortadas ao meio e sem sementes. Cubra com a ganache, que já deve estar em temperatura ambiente. E por cima, rale um pedacinho de chocolate.